Alô, galerinha, aqui é o pai da Mariane XD. Hoje estamos aqui, ó, num desafio. Um passeio aqui próximo à casa, onde a Mariane mora. Dá um tchauzinho pra galera aí, Mariane. Olha só, linda paisagem, olha só. Muito bonito. Já estamos aqui há bastante tempo nessa caminhada. Valeu? Mariane, tchauzinho pra galera. Valeu, gente. Curte aí.